Ah, t'es sérieux? Non, non, là, frère, frère, non. Y'a pas de guerre à Manigna. Oh non, what? Non, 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 non! T'as sur, t'as sur, agora t'as sur! Ai, que minha boca! Jesus! Que isso, cara! Eu digo uma coisa, quem é que é? É que já está a pressão agora, foda-se, pesado!